Agora vamos falar de um dos assuntos mais importantes dentro do estudo da música, que é a parte rítmica. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos fazer um estudo para melhorar a sua mão direita. É a mão direita que vai atacar as cordas, que vai atacar as notas. Você tem um controle rítmico com a mão direita, saber executar as figuras rítmicas, isso vai fortalecer o seu fraseado, o jeito que você se posta tocando. Então, a primeira figura rítmica que a gente vai falar é a semínima. A semínima, ela representa cada tempo. Normalmente é o ritmo que você chacoalha a cabeça ou bate o pé quando você está ouvindo uma música. A próxima figura rítmica é a colcheia, que representa duas notas por tempo. Ao invés de uma batida por tempo, duas batidas a cada tempo. A próxima figura rítmica, a tercina, são três notas por tempo. Cada nota vale um terço do tempo. Então, ao invés de duas notas por tempo, agora nós vamos estar tocando três notas a cada tempo. E a última figura rítmica que nós vamos estudar nesse vídeo é a semicolcheia, que são quatro notas por tempo. Cada nota vale um quarto do tempo. Então, ao invés de três, nós vamos tocar quatro notas por tempo. O próximo exercício vai fazer com que você troque de figura rítmica sem perder o tempo ou sem perder um andamento. Então repare que nós estamos tocando dois compassos de semínima, dois compassos de colcheia, dois compassos de tercina e, por último, dois compassos de semicolcheia. Outro exercício muito legal para se fazer para a mão direita é um exercício em cima das semicolcheias. Primeiro a gente vai fazer como o exercício anterior. Você abafa as cordas e você toca só percussivamente. Diminuindo a velocidade, quatro notas por tempo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então, o que eu vou fazer? Eu, com a mão esquerda, eu vou atacar em cada uma dessas quatro notas por vez. Então, primeiro a gente vai fazer isso na primeira nota da semicolcheia, que é bem na cabeça do tempo. Então, vai ficar como? Vai ficar.
Seu primeiro exercício com a bateria eletrônica fica assim. A segunda parte do exercício a gente vai fazer na segunda semicolcheia. A paleta já vai cair para cima e vai ficar mais ou menos assim. Com a bateria eletrônica vai ficar assim. O próximo exercício, logicamente, vai ser no número 3, vai ser na terceira nota da semicolcheia. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Cai bem no meio do tempo, vai ficar assim. O exercício é a quarta nota, ou a quarta semicolcheia, que fica um pouquinho antes da cabeça do tempo novamente. E com a bateria eletrônica novamente. Uma coisa interessante a perceber é que o 1 e o 3 a paleta cai para baixo e o 2 e o 4 a paleta cai para cima. Apesar de diversas levadas serem baseadas nas quatro notas por tempo da semicolcheia, o ritmo principal do blues chama shuffle, que é a tercina sem a nota do meio. Então eu vou tocar 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1. Tem um exercício legal para vocês treinarem em casa. Um compasso de tercinas e um compasso de tercinas sem a nota do meio, que é o shuffle.